Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos de volta a este canal. O meu nome é Marcos, mais conhecido como Tio Marcos. Você que está chegando agora, eu te convido, assista todo esse vídeo, deixa seu comentário, deixa seu like e vem fazer parte dessa família que só cresce, a família Tio Marcos. Então, hoje eu estou aqui no sítio para dar início à limpeza das bananeiras que estavam pedindo socorro. Já faz um tempinho que eu quero fazer essa desfolhagem, né, das bananeiras, porque a gente sabe que as bananeiras elas precisam de cuidados para dar os melhores cachos, as melhores bananas, e aqui é o que não está tendo, né, esse cuidado. Portanto, hoje eu vou começar a cuidar delas, dar uma atenção. Essa semana aqui foi um pouquinho corrido porque eu fiz todo o roço do sítio antes de começar a poda das bananas, porque ia cair muita palha em cima do mato e ia acabar me atrapalhando. Mas já fiz todo o roço e agora eu vou ficar livre para fazer isso. E olha essa cigarra, que lindo. Hoje aqui o dia tá bem ensolarado, do jeitinho que eu gosto. Eu já gosto de gravar quando tá assim, porque ajuda muito, né, a iluminação natural. Meus amigos, e aqui foi onde eu comecei o roço. É a segunda vez que eu faço esse serviço aqui no sítio. Se eu não me engano, tem quase 3 meses que eu estou aqui trabalhando direto, e essa é a segunda vez que eu corto esses matos. Eu vou virar a câmera para vocês acompanharem até ali onde eu vou começar. Eu pretendo começar lá na ponta, subindo, que aqui em cima tem bastante bananeira também, mas eu vou começar lá. E vamos lá que eu vou mostrar para vocês, mas eu vou mostrando aqui o percurso onde eu fiz a limpeza, tá bom? Comecei toda a limpeza aqui, ó, do lado de baixo da casa, para cá. Tá tudo limpinho, como vocês podem estar acompanhando. Em alguns vídeos anteriores vocês já viram, né? Puderam ver. Mas eu vou estar sempre mostrando o sítio. Eu estava olhando no vídeo anterior, uma inscrita falou, me deu uma sugestão, né, para toda vez que eu passar por uma planta, eu falar o nome dela, apresentar, porque às vezes na região de vocês não tem essa tal planta. Mas eu vou fazer um vídeo específico só para isso, exclusivo só para isso, para apresentar plantas que não tem aí nas regiões de vocês. Esse roço aqui tá recém, ó, cortei aqui ontem. Ali está a nossa cisterna, aqui embaixo. Gravei um vídeo aí, tá? Quem não assistiu, pode procurar aí, que é um dos penúltimos vídeos. E é aqui que eu pretendo começar. Vou começar aqui, ou melhor, lá. Meus amigos, pensa na mão de obra que foi isso aqui ontem, para mim cortar essa braquiária aqui, ó. Ela é muito, muito ruim. Eu amolei a lâmina, mesmo assim tava bem complicadinho. Olha só, eu vou eliminar muitos pés de banana aqui para poder a torceira ficar melhor e dar mais ventilação, né? Então, meus amigos, tudo limpinho aqui, eu consigo trabalhar numa boa. Esse roço tá até lá em cima. Fiz tudo essa semana aqui, o tio Marco sozinho. E aqui é onde eu vou começar a limpeza das bananeiras. Meus amigos, eu sei que vocês já fazem isso naturalmente, mas não custa nada eu pedir, né? Se inscreve no canal, você que gosta desse tipo de conteúdo, deixa seu like, deixa seu comentário, sua sugestão. Eu percebi que tem muita gente, muitos de vocês assistem o meu vídeo, até comentam, mas não são inscritos. Praticamente 70% das pessoas que assistem não são inscritos. É bom para visualização, mas para o crescimento do canal, a minha meta agora é bater os 40 mil. Me ajudem, por favor. É uma forma de você estar ajudando o tio Marcos, incentivando, porque eu gosto desse conteúdo que eu estou trazendo para vocês. Mas em forma de gratidão, de reconhecimento, me ajudem também.
se inscrevendo, como você já tem feito, né? Mas 70% das pessoas que assistem não são inscritos, é muito, né? Se fosse 50%, menos mal, mas 70%, vocês gostam, mas se inscrevem. Tá bom, meus amigos, se não for pedir mais, façam isso. Meus amigos, aqui o que eu vou fazer é o seguinte, primeiro eu devo eliminar as folhas secas e as maduras, essas aqui, e nunca, jamais, cortar as palhas verdes. São elas que produzem a fotossíntese e elas é quem dá o bom desempenho para a bananeira. Mas essas aqui, ela só está sugando, na verdade, palhas mortas, só está atrapalhando a ventilação, o raio de luz, porque ela precisa de luz solar para o desenvolvimento, né, para produzir fotossíntese. E essas palhas secas e maduras estão prejudicando e muito. Outra coisa é que a gente precisa deixar na moita da bananeira, na toceira, mãe, filha e neta. Só essas três. As outras, parente, primos e tio, sai fora. Zoeira, viu, meus amigos? É só para descontrair. Outra coisa, se vocês pretendem tirar muda de uma toceira, espera dar o primeiro cacho, porque se você tirar os filhos antes de algum pé desses aqui botar o seu primeiro cacho, você vai enfraquecer e vai retardar, né, o processo. E é isso, meus amigos. Eu não tenho muita propriedade para falar sobre o assunto, mas o pouquinho que eu aprendi eu vou estar passando para vocês. E é isso. Muito obrigado pelo apoio e estamos aqui para trocar ideias, tá bom? Vou posicionar a câmera aqui para ficar melhor. Meus amigos, como eu falei, o importante aqui é deixar o pé principal, a filha e a neta. Ou seja, a mãe, a filha e a neta. Então, o que a gente vai fazer aqui, eu primeiro vou tirar as palhas mortas. Depois eu dou continuidade. E na hora de eliminar o pezinho aqui, ó, esse aqui provavelmente fica. Esse aqui vai ficar. Não, esse aqui eu vou eliminar. E não é simplesmente cortar e deixar. Eu tenho que prejudicar ali o crescimento dele. Porque se eu simplesmente cortar, com uma semana ele já vai estar grande novamente. É por isso que eu trouxe um enxadão. E eu vou, depois que cortar, eu vou arrancar o olho dele, o que cresce, né? Eu esqueci o nome agora. Mas aí eu prejudico o crescimento dele, para daqui a uma semana ele não vir a crescer novamente. Meus amigos, nessa toceira aqui, essa aqui é a mãe, né? É o pé principal. Essa é a mãe. Ela já tem um cacho. Essa aqui é a filha, já tem um cacho também. E essa aqui, que já está bem desenvolvida, é a neta. Ou seja, eu vou eliminar esse pé, eliminar esse aqui e esse. Dá uma dó? Dá. Mas é necessário fazer isso. Eu tenho bastante mudas ainda. Então, essa aqui é para ajudar mesmo. Vai ter mais ventilação, vão ficar mais saudáveis. E é isso, vamos eliminar. O importante aqui não é só eliminar, é também fazer com que ele não venha crescer mais. Se eu simplesmente cortar aqui, ele vai crescer novamente. Olha aí, meus amigos, cortei, mas agora eu vou tirar esse centro dela para impedir que ela cresça novamente. Meus amigos, a importância de eu manter a toceira da bananeira toda limpinha é tirar todas essas palhas mortas daqui, é para evitar também o surgimento
do moleque da bananeira. Para quem não sabe, o moleque da bananeira é um besouro que mede aproximadamente 11 milímetros de comprimento e 4 milímetros de largura. Ele também é conhecido como broca da bananeira. Ele acaba com a bananeira, meus amigos. Ele impede o crescimento, ele ataca mais à noite. Então é sempre bom manter a toceira limpinha, livre dessas palhas secas. Além também de facilitar, né, a ventilação e a produção da fotossíntese. Entrando mais luz, né, os raios de luz, ele vai penetrar por todo o pé da bananeira. E é isso aí, meus amigos. Vamos eliminar de uma vez esses pés aqui, essas mudas, e deixar só as principais. Com a ajuda desse enxadão, eu vou chegar no meio dele aqui e tirar fora. Aqui, ó. Eu não tenho a ferramenta apropriada, que seria um tubo de alumínio, né, que coloca aqui dentro. Eu não tenho a ferramenta certa, mas eu já fiz assim e deu. Atrapalha muito o crescimento dele. Pelo menos vai demorar mais, né, para nascer. Esse aqui eu vou arrancar por inteiro. Aqui. Essa aqui, ó, uma mudinha pequena. Essa aqui também eu vou fazer a mesma coisa. É simplesmente destruir destruir essa filhote aqui para não crescer. Olha só, meus amigos, fica desse jeito aí. Aí eu impedi o crescimento dela. Vamos dar continuidade aqui agora à limpeza. Só ficaram as principais. Olha só como dá uma outra cara. Depois que eu limpar totalmente, vai ficar mais bonito ainda.
E aí, meus amigos, que tal? Tio Marcos já aprendeu como é que se faz? Olha isso. Gente, como que tava essa toceira de banana bem feia, né? É isso aí, dá dó. Eliminar as filhinhas que estão nascendo, só que elas vão atrapalhar. A toceira não vai dar boa. A gente diz, ah não, a toceira é bem grande e tal, mas um atrapalha o outro. Tem que seguir isso aí mesmo, deixar mãe, filha e neta. Nada de parente. É isso aí, meus amigos, vamos para a próxima. E eu não vou deixar filmando direto, né? Eu vou trabalhar aqui, depois eu mostro para vocês, tá bom? Mas é basicamente isso. Importante também, meus amigos, eliminar isso aqui, ó. Esses pés velhos aqui, podre. Isso aqui traz muito fungos, muita bactéria para o pé da bananeira. E assim prejudica todo o desenvolvimento da mesma. E mais uma vez, né? Temos que limpar todo esse pé aí porque é onde o moleque da bananeira gosta de se proliferar, né? De produzir. Então, ele ataca o pé da bananeira e prejudica muito. O pé de bananeira não vai deixar de crescer, não vai deixar de botar. Porém, ele prejudica o desenvolvimento do fruto, né? Não fica aquela banana saudável, com crescimento ideal. Tem bastante ainda para mim fazer, mas eu vou fazendo aos poucos. Eu vou mostrando para vocês aqui o que eu for fazendo. Mas olha só a diferença, né? De uma toceira dessa aqui. Olha a diferença. Totalmente suja, maltratada. Olha só isso aqui, parece que, meu Deus, tudo seco. Agora, olha isso, meus amigos. Olha essa visão aqui dos pés de banana, cuidado já. Aí tu olha pra cá. meus amigos, chegou, né, o momento de dar uma atenção para as bananeiras. Às vezes a gente não quer, né, abrir mão de um pezinho ou outro, de uma mudinha. Mas, querendo ou não, fazendo isso aqui, você vai produzir duas ou três vezes mais. Porque do jeito que tava, vira bagunça. Olha só, nesse caso aqui, eu tive que cortar um pé. Ou seja, aqui seria a filha. Mas só que ele adoeceu e secou totalmente. Aí eu deixei a bisneta, né? Essa aqui seria a mãe, a filha, a neta e aqui a bisneta. Não pode de jeito nenhum ter primos. E o ideal também, meus amigos, quantas palhas eu devo tirar?
Então, necessariamente só as palhas secas e as maduras. Aí fica de 8 a 11 palhas no pé. Tem uns que é menos, né? Por quê? O que prejudica nessa situação aqui que eu vou mostrar para vocês. Aqui. Ficou pouca palha. 5 palhas. Por quê? Certamente essa torceira aqui, ela tava com aquele mesmo problema. Não tinha ventilação. Aí muitas palhas, elas morreram por falta de nutrientes. Elas secaram por falta de nutrientes. E é por isso que deve ter essa manutenção. É sempre, não é uma vez ou outra não, tem que ter sempre a manutenção. Porque essa palha aqui, ó, seria a próxima a secar. Viu que ela já começou a dar um fungos ali? Então, era para ter no mínimo 8 palhas, só tem 5. Meus amigos, e você que está gostando desse conteúdo, deixa seu like, deixa seu comentário para fortalecer aí o tio Marcos. E me desculpa se eu estou errando, é porque eu não tenho muita propriedade, mas eu busquei conhecimento para falar para vocês aqui. De alguma forma a gente vai somando as nossas experiências, né? E é isso aí, vamos que vamos, porque quem ama sítio deve sim dar atenção e buscar conhecimento. É isso aí, meus amigos, tem muita coisa para me fazer ainda, mas vamos que vamos. Meus amigos, finalizei aqui esse período da manhã. Eu achei que fosse mais fácil, mas tem muitas bananeiras, viu? Tem muita coisa para fazer, mas tá ficando desse jeito aqui, ó. Tem torceiras que eu tô eliminando uns 4 pés, tinha muitos pés juntos e eu tô eliminando uns 4 para ficar assim, ó. Esse aqui tinha 7, eu eliminei 4, ficou 3. Mas é outra diferença, né? O sítio acaba ficando até mais bonito. Essa parte aqui também tem muitos para serem feitos. Mas é isso aí. Depois de tudo limpinho aqui, depois de tudo podado, vai ficar show, hein? Tem torceiras que tá ficando só 2. E aí tem um filhotinho nascendo também. Aqui. Depois eu vim com a adubação própria para bananeira. Depois de tudo desfolhado, eu vou acabar fazendo isso aqui, ó, que eu fiz nessa torceira daqui e naquela. Eu não fiz agora porque é muita coisa para fazer numa hora só. Mas eu acredito que assim fica mais legal ainda. Olha isso. A primeira que eu fiz. Depois de tudo podado, eu vou fazer isso aí. Aqui tem muita bananeira ainda. Olha isso. Aqui vai até lá na cabeceira da roça. Eu cortei todo o mato ontem. Na verdade, essa semana eu me dediquei a fazer isso. A limpar esses matos para poder trabalhar mais tranquilo. Olha isso aqui. Tem torceira que está muito suja, muito feia. Olha, parece não, é uma lavoura abandonada, né? Só que depois que podar tudo, o sítio vai dar aquele ar assim, vai poder respirar melhor. Essa é a verdade.
Meus amigos, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado pela companhia de vocês. E você que chegou até aqui, mesmo sem ser inscrito, eu te peço, se você gostou, se inscreve nesse canal, vem fazer parte dessa família que só cresce, a família Tio Marcos. E até o próximo vídeo. Fui!